Agora vamos esperar a Moniquinha e o Felipe para mostrar toda a capacidade, a habilidade dos snowboarders de salto. Estamos aqui hoje no Hakuba Goryeo, estado de Nagano, em pleno dia 3 de janeiro de 2008, para documentar toda a habilidade, toda a capacidade da Mônica e do Felipe, que estão vindo e descendo logo nessa curva. Quer dizer, eles não chegam nunca, né? Mas já passou todo mundo, passou até a torcida do Flamengo aqui, mas não passou nem o Felipe, nem a Mônica. Quer dizer, já tô ficando de saco cheio de ficar com essa câmera ligada. Tô pensando seriamente em desligar a câmera, porque eles estão vindo em passos de tartaruga. Uma coisa assim que... Quer dizer, tá passando até a torcida do Flamengo, torcida do Corinthians, tá passando todos os torcidos. Mas Mônica e Felipe, que é bom, né? E a bateria da câmera vai embora. Quer dizer, depois eles que editem o vídeo, porque não tem condições. Queria saber onde se encontra a Mônica e o Felipe. Vou fazer uma panorâmica aqui. Panorâmica. Porra, não, agora que eles chegam. Eu tô filmando vocês, cara. Cadê a Mônica, cara? Porra, acho que já tô com uns 10 minutos com essa câmera ligada, porra. Tô querendo mostrar toda a habilidade de vocês. Aqui tá o Felipe, mostrando toda a sua... toda a sua habilidade. E aqui vem a Mônica. Cara, toda hora eu tô 10 minutos esperando aqui, cara. Puta que pariu, cara. Ó, vê se faz uma cena bonita aí, não cai, viu? Que eu já vou desligar a câmera pra descer. É, ajeita, arruma o cabelo, passa o batom. Cara, é quase profissional, minha irmã, ó. Vai, vai, vai que é sua. Se caiu, eu edito depois.